Olha, vocês, jornalistas, foram os que mais exploraram o conhecimento do Delgatti na Vaza Jato. Na Vaza Jato, vocês tratavam o Walter Delgatti como um rei. Era como se ele estivesse salvando a humanidade em ser o responsável pela soltura do Lula. Agora vocês estão preocupados de que eu tenha levado uma pessoa para ver o presidente? Me desculpa, mas a pergunta não faz sentido. Mesma versão. Vamos lá, é a mesma. Você perguntar para uma pessoa se a urna pode ser fraudada. Mesma coisa. Concorda que é a mesma coisa? É a mesma coisa. Perguntando a segurança da urna. Pirataria, segurança.